porra. 오늘 서울 명동에서 발생한 사건 현장에서 경찰의 수사가 계속되고 있습니다. 아직 구체적인 내용이 밝혀지지 않은 만큼 시민 여러분께서는 가급적 외출을 삼가시고 수상한 현상을 목격하시면 즉시 신고해 주시기 바랍니다. 이번 사건의 배후가 누구인지 밝혀지지 않았으나 전문가들에 따르면 매우 위험한 존재로 추측된다는 의견입니다. A porra! Eu... É. O que esse alvo é capaz de fazer é... Não sei, parece até um monstro. Se preparem para tudo. Vai ser legal. Eu vou na frente. Você vai. E eu vou logo atrás de você. Duvido que você dá conta. Lá é ele! E ela tem uma trap que explode. Você e seus amigos têm que aprender uma coisa. Não tentem pegar uma presa se não estiverem preparados. Quanto entusiasmo. Mas tão... pateticamente... previsível. Ela roubou a kunai da gente! Bom, podem aparecer. Caralho! Vamos conversar. Lyzen. Caralho, colisão. Caralho. Mano, que personagem absurda, brother. Que hype, mano. Mano, que hype, velho. Mano, que bagulho, eu arrepiei vendo essa porra. Vaz está entre nós. Está. Chegou. Oh, Vaz. Curtiu? Curti, cara. Tinha que aparecer logo no final. Ó, assim, calma lá, Vaz. Então, vamos ser sinceros. O único agente que não tomou isso. Gap. Viu a parede que mandou nada. Lá, ele teve a chance. Ele ela começar, colocou uma que é uma florzinha, calma, uma que era um racho. Da hora, cara. É um... E aí, ali, são habilidades, o racho vira parede. Mas será que o racho vira a wall? Cai ali a kunai, quando você ativa, passa, ativa? Tá é, então. Pode é ser. Coisa, e o ult dela, pelo jeito, tira as armas, né? Então, assim, de todo mundo, sério. De todo mundo, mano. Tirou a arma de todo mudar, mundo, velho. A gente sempre tem expectativa, né? Uma gente nova pra mudar o meta, alguma coisa assim. Mas gostei, cara. Gostei. Acho que dá pra mudar bastante coisa aí do jogo. Sempre tem espaço, né? Valorant é um game que tem muito espaço pra você mudar meta e colocar agentes novos. Curtiu, Babi? Desculpa, Daniel, eu voltei. Jet ali no começo, né? Mas tá tudo bem. Alguém tem que dar vida pelo time, né? Mas eu acho que também, eu tô contigo, né? O negócio de conseguir pegar a arma do adversário, interceptar ali a movimentação também. Só falar, fazer um agradecimento aqui meus grandes amigos aqui, pô. Sempre maravilhoso ao lado de vocês, tá? É uma parede, né? Estar na presença dos meus amigos. Tô muito feliz hoje. Os espinhos mesmo, que aparentemente são ativados por som ou quando você passa em cima. Do nada, né, mano? É bom, né? Mano, eu lembrei, viado. Eu lembrei. Lembrou, né, filho da puta? Lembrou, eu todo dia falando, pago o que deve, vagabundo. Mano, ela é muito louca, ela tem uma personalidade foda, tipo, uma mascarona, ela é muito hype. Essa, mano, eu achei essa máscara muito tava faltando um campeão assim, mano. A gente. É, um agente igual o homem, tá ligado? Nesse mesmo pique. Olha, mano, ela não tem um quezinho de Chamber. Ela joga de xerife, impressionante, né? A cara do Spaca vendo o vídeo. É xerife atual, né? São duas armas que ele apareceu mais jogando aí na Cinematic do Valorant.
E estamos ansiosos pra ver não, o que não vai, de skill, servidor, de personalidade, breve, ela não tem uma parada do tipo, mano, vamos saber eu sou tudo, foda e, tipo, não importa o que você faça, eu sou foda. No meio do Champions, então agora sim, bora lá pra EDG contra Leviathan. Mano, eu achei ela confiantaça, tá ligado? E, pô, esse foi um dos vídeos mais hypes de anúncio de boneco, mano. O da Deadlock foi da hora também, aquele do urso e tal, mas esse foi muito louco. Não conseguiu se adaptar. Eu acho que a mudança do Tex é ancorando ali o Spike Side Down, Spike Side Everything Down, you need to know. O grande foco Arc Rose. Leviathan, dar contato, então o Leviathan vai colocar dois, três jogadores pra ser. Beleza, cara. Coloca uma orb. Eita, o porra. O problema é que você está jogando contra uma Neon, cara. Contra um Brit. Não é um stun. São dois stun, três. Ah, porra, que da hora. Lugares. Uhum. Então, assim, e tem um estopinho na sequência. Então, a Leviathan... Cara, foram três ou isso? Quatro rounds. É uma Molotov? O jogador nascido da Leviathan morrendo de lado. Porque era a agressividade, o acelero. Então, assim, a Neon, ela dá essa outra dinâmica, essa outra dimensão. E eu acho que a Leviathan... Ó, Arc Rose. Demais, esqueceu de jogar o jogo. Ou, de fato, cara, essa leitura... É uma bang. Você coloca, alguém passa... Fora, e servidor, ela banga. O Smog, share. Uma trap escondida que dá uma parede indestrutível quando acionada por inimigos. Indestrutível. Cara, ele colocou no Hulk, o cara passou, a parede subiu. Caralho, indestrutível. Nenhum pós-plant pra Razor Vine. Lança uma Vine e se torna invisível. Quando ativada, dá slow e dano nos inimigos. Ah, é tipo uma Molotov. Fala no sentido de não tava mais muito sozinho, depois na defesa chamando os parceiros para auxiliar. Skill Garden, jardim metálico. Com essa, unleash a torrent of metal, thorns that jams nearby enemies, primary weapons after wind-up. Rouba a arma principal do... Que da hora. Da hora ela. E agora, depois dessa massa da EDG... Sacanagem, tá? Filtro de barro, sacanagem. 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 Entendeu? Essa é a verdade. Mas, cara, esse segundo mapa era esperado, né? Eu acho que assusta, mano, um pouco o atropelo. A Valorant postou as habilidades oficiais, né? Nesse mapa da Lotus aqui no Champions. Mano, a parede é indestrutível. A Leviathan, como eu havia comentado da outra vez. Tava vetando até agora há pouco a Lotus. Tá escrito então, Indestructible Wall. Mas a Lotus é o segundo mapa. Eles postaram o time da parede ou não? Não postaram quanto tempo dura, mas o cara passa, sobe uma parede indestrutível. Pode ficar dando murrão na mesa. E eu acho que o tamanho dela não. Porque, tipo, mapa desse mapa. Onde eu vi o negócio ali do pode ser um pouquinho fundo da verde na bind. Mano, é longo pra caralho. E a parede ficou toda lá no lugar, né? FPX jogou duas vezes assim. Assim como, mano, a Leviathan, só que eles não jogaram no Champions. Fudeu, enquanto pô. Que a Leviathan jogou. Se você tiver, tipo, vamos supor que você tem uma Neon que vai muito então na frente, a Neon passa. Aí com, acabou. Com um jogo nivelado, tem que tomar eles, não sei se, mano, eles mostraram. Ela desarma o time assim, inimigo, um jogo fácil, faz uma parede indestrutível, então tem uma bang que pode instalar em qualquer lugar da parede. E tem um slow com dano, uma Molotov que dá slow e dano. Agora, o que falta saber? Tem outra chance. Timing das coisas, cooldown das coisas, o quão é fácil de identificar essas coisas. E aí nós vamos ver se ela é roubada mesmo ou não. Passado a zica do soquinho ali pra ele, entendeu? Com a Deadlock a gente viu e falou, nossa, quebrado. E aí ela é uma bosta. E tô sofrendo. Uma pergunta, quando ela ulta, tem um tempinho, né? Será que se você apertar G com a arma pra cima, nesse tempinho, ela não reconhece com a arma, ela cai na sua mão de novo e você pega ela de novo, velho? Outra, quanto tá de pistola? Você fica de faca ou ela só desabilita se tiver a arma no mundo? Acho que não, hein, mano. Eu acho que a ult dela só desabilita a arma primária, que é a do 1. Mas se você tá com a pistola, vira sua arma primária. Não, é sua arma secundária a pistola. Sempre vai ser. É sua secondary weapon. Se você só tem a pistola, o ult não faz efeito em você, entendeu? Sabe quando eles vão saber disso? Domingo, às 10 da manhã. Mas esse é o ponto, é o único jeito da gente ter uma final entre os dois.